Oi, chega de usar blusinhas com manga para esconder os braços. Eu sou Luana Coelho e nesse vídeo eu vou demonstrar uma automassagem completa muito fácil de fazer que vai te ajudar a afinar os braços gordinhos. Se você ainda não for inscrita aqui no canal, aproveita para se inscrever agora e para me acompanhar também no Insta @luanacoelhooficial. Então vamos à nossa automassagem. E a primeira manobra é a de drenagem linfática. Aplique um creme, um óleo ou aqueles cremes que aquecem da sua preferência em toda a região a ser tratada, porém aplique um pouquinho só para que suas mãos não deslizem demais e você perca a pegada da massagem. Primeiro, você vai precisar esvaziar os linfonodos na região da axila. Mão atrás da cabeça e você vai fazer movimentos leves, devagar e em círculo na região. Eleve um pouquinho o seu braço estendido, o primeiro braço que você vai trabalhar. E divida o braço em duas metades, dessa metade aqui até a axila e depois dessa dobra aqui do cotovelo até a axila. E faça 4 vezes cada movimento, com a mão totalmente espalmada, deslize suavemente, lentamente, com uma leve pressão até a axila. Faça 4 vezes essa primeira metade. E depois mais 4 vezes essa outra parte. Depois de trabalhar a parte anterior do braço, a gente vai trabalhar a parte posterior. Da mesma maneira, divide em duas metades. A primeira metade você leva até a axila, sempre com movimentos lentos e com uma pressão leve. E depois do cotovelo até a axila por mais 4 vezes. Eu não estou fazendo um número exato para o vídeo não ficar muito demorado. Depois a gente vai trabalhar o antebraço e da mesma maneira vamos dividir em duas metades. Da primeira metade até a axila, trabalhando primeiro a parte anterior do antebraço. E mais 4 vezes do punho até a axila. E em seguida, da outra metade do antebraço, mais 4 vezes, e do punho até a axila, mais 4 vezes. Trabalhe, né, obviamente, os dois braços. Essa manobra promove a eliminação de líquidos e toxinas acumulados na região, o que ajuda a desinchar e a diminuir medidas. Em seguida, nós vamos realizar a manobra de pinça rolê. Faz uma pinça com os dedos polegar e indicador, pega uma prega de pele e corre com ela. Trabalhe todo o braço, principalmente essa parte aqui de trás, que é onde fica mais ondulado. Essa manobra ajuda a reduzir o aspecto de casca de laranja da pele, aqueles furinhos que ficam incomodando a gente, e também ajuda a modelar os braços. A próxima manobra é com as mãos em punho. Aplicando uma força moderada, você deverá realizar movimentos de distal para proximal, ou seja, do punho em direção aos ombros. Trabalhe todo o braço e o antebraço também. Essa manobra, além de ajudar a desenhar os braços, porque provoca a redistribuição das células de gordura da região,
também ajuda a levantar a pele que tende a cair com o passar dos anos, sabe? Nessa região aqui dos cotovelos, onde começam a se formar essas dobrinhas de pele. E por último, nós vamos repetir as manobras de drenagem linfática e o esvaziamento dos linfonodos. Todo aquele processo que nós demonstramos no começo da automassagem e finaliza com o esvaziamento dos linfonodos. Uma dica bem legal é realizar o seu treino de braços para firmar os músculos dos braços e em seguida realizar essa automassagem. No dia seguinte, em que você não repete o treino de braços, você pode realizar a crioterapia para ajudar a firmar a pele flácida da região. Tem um vídeo aqui no canal em que eu explico como colocar o gelo na pele bem direitinho. Dá uma olhada. Dúvidas? Luana, isso elimina a gordura dos braços? Não. Apenas modela, alisa a pele e diminui medidas. Em quanto tempo eu vejo os resultados? Se você realizar essa automassagem 3 vezes por semana, em 2 semanas você conseguirá resultados muito bons. Essa automassagem pode causar flacidez? Se você fizer com uma frequência errada, como por exemplo todos os dias, por um período muito longo e com uma intensidade errada, muito forte, você pode se machucar e provocar flacidez sim. Claro que isso é muito longo prazo. Agora, se você tiver uma viagem, um passeio, quer dar uma acelerada no tratamento, esporadicamente, você pode realizar por alguns dias seguidos sim, cerca de 10 dias mais ou menos, que não vai te trazer nenhum problema. Então, qual é a frequência e a intensidade corretas? Frequência, 3 vezes por semana nas 2 primeiras semanas. Depois, 2 vezes por semana até o segundo mês e, por último, 1 vez por semana ou a cada 15 dias para uma manutenção dos resultados. E a intensidade, a força que você aplica. A drenagem. A força da drenagem deve ser sempre leve. E da massagem modeladora, que são as outras manobras que eu demonstrei. Aí deve ser com uma força de moderada a forte, mas sempre utilizando bom senso para que você não se machuque. Luana, é normal coçar, ficar vermelho e quente? Sim. Isso acontece devido ao aumento da circulação de sangue na região e ao atrito das mãos na sua pele. Podem acontecer hematomas, aquelas manchas roxas? Não é o que nós pretendemos, mas pode acontecer. Se surgirem hematomas, suspenda a automassagem e só retome quando elas sumirem. Bom, minhas amadas e meus amados, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu like e compartilhe com quem você acha que está precisando. Muito obrigada, um super beijo e até o próximo vídeo.